cordel do amor. O amor nos enche de glória, os prazeres que oferece. A ternura é mais uma vitória que o coração agradece. O amor sempre nos faz sorrir, enche a alma de esperança. Às vezes nos faz chorar, de saudade e de lembrança. O amor faz desejar você, enquanto vida eu tiver. Amando vou permanecer, sempre que você quiser. O amor é um lindo sentimento, nascido dentro do coração. A toda hora, a todo momento, aparece uma linda paixão. O amor toca este coração com um toque de magia, fazendo sempre a fusão de maneira sutil e maestria. O amor é início de sentimento, é uma felicidade sem fim, é viver a emoção de momentos, tendo você perto de mim. O amor é um anjo divinal, lançando raios brilhantes, de uma forma bastante real, nos corações dos amantes. O amor me faz muito feliz, estar com você é um encanto. Tenho o coração que eu quis, e seu coração é meu santo. O amor está sempre presente em cada coisa que eu faço na terra. No corpo, na alma, na mente, sou alegre e não faço guerra. O amor nunca se esquece, quando você vai embora, simplesmente entristece e com saudades ele chora. O amor é felicidade divina, é um lindo anjo, é minha vida, é minha mulher menina e você é minha musa querida. O amor é uma entrega total, entrega-se o coração, entrega-se a alma divinal, passando a viver uma paixão. O amor chega devagarinho, chega de forma inesperada, atingindo a alma de mansinho, no interior da pessoa amada. O amor presente uma paixão, enquanto ausente uma saudade. Esse sentimento nos invade, no campo ou mesmo na cidade. O amor nos ensina como amar, mas também nos faz sofrer. É ele quem nos faz chorar, enquanto dele não se esquecer. Este é um cordel do autor chamado Tancredo, que eu extraí do Recanto das Letras. E meu nome é Márcio, sou aluno do curso de letras, né, do sexto período. Um abraço a todos.